E agora nós vamos para o quadro, tirando as suas dúvidas. Marco está aqui comigo, olha só a pergunta, Marco. Quando se faz cirurgia de catarata, no futuro será preciso trocar a lente? Você sabe? Não, nem né? Eu. Mas o Dr. Cláudio, oftalmologista, responde para você. Bom dia, Dr. Cláudio. Tirando suas dúvidas. Oferecimento Raal Odontologia Estética. Faz seu sorriso mais feliz. Olá, bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Vou responder uma dúvida de uma telespectadora que nos enviou. Depois que faz cirurgia de catarata, implanta-se uma lente intraocular, uma lente dentro do olho. Ela pergunta se essa lente tem que ser trocada no futuro. Não. O que acontece é que com o passar do tempo, essa lente começa a sujar. Não pelas impurezas do ambiente, nada disso. O próprio organismo, pelos artefatos dentro do olho, isso adere à lente, gruda-se na lente e deve-se fazer um laser para limpar. Limpa-se todo ano? Não. Normalmente limpa-se uma vez só. Pacientes que têm uma patologia, uma doença ocular, como glaucoma principalmente, ou doenças da retina, esses pigmentos aderem de novo na lente e deve-se fazer laser novamente. Mas a limpeza da lente normalmente se faz uma vez só e não deve-se trocar essa lente. É claro que se esse paciente tem um trauma, ou uma doença, ou uma patologia que essa lente sai do lugar, ou ocorre alguma coisa com essa lente, alguma alteração da lente, tudo bem, pode se trocar, mas a grande maioria dos pacientes, a lente se coloca uma única vez e nunca mais troca. O que pode se fazer é uma limpeza com laser, não vai precisar fazer cirurgia novamente, ok? Um bom final de semana para vocês e obrigado.